Sejam bem-vindos à Vida Longa. Eu sou Mônica Millet, a beleza pura. Nós vamos fazer uma pequena viagem sobre a trajetória da Mônica Millet, percussionista. É carioca baiana, é criada na Federação. Eu sou Edjebe, da comunidade do Ilê Axé, Omin Yamassé, do Cantuá. Sou neta de mãe menininha, ô Glória, filha de mãe Cleusa, sou filha de Oxóssi. Sou uma mulher ativista dentro da percussão, onde faço o tambor a minha linguagem com o mundo. Eu lembro que era um avião prateado e azul. Isso deve ter sido aí por volta de 66, 67, por causa do cabeçário, né? A gente tinha escola, né? A gente estudava, e eu me lembro, né, do cabeçário, né, que botava data e o ano era 66, 67. Eu estudei no Colégio Maria José, que era no Forte de São Pedro, aí posteriormente passou para o Politeama. Então, essa vivência, né, de chegar na Bahia nesse momento, né, de grandes mudanças, né, que o Brasil estava passando, isso traz para mim também um acolhimento, né, dentro da Casa do Canoblé, onde eu tive a oportunidade de ter esse aprendizado, né, dos tambores, né, aprender a ouvir essas histórias que eram contadas dentro da Casa do Canoblé. Os anos 70 foram os anos, para a minha geração, né, os anos de ouro, né, por conta de uma ebulição, uma efervescência cultural que existia não somente aqui na Bahia, mas acho que no mundo inteiro. Então, era um momento peculiar na cultura da Bahia, né, na cultura efervescente, e de muita criatividade. É, em contraponto a isso, foi o ano também de uma grande repressão, né, final dos anos 60 para os anos 70, né, a partir de 68, 69, né, em que vem muito forte esse movimento. Mas Exu sabe de tudo, né? E ele também soube desviar esse caminho, e Oxum botou as suas águas, e o que parecia ser um momento de interdição, porque chegou um momento em que vovó pensou até em buscar um outro espaço, né, para fundar, né, o terreiro. Mas graças ao Oxum, graças ao Oxóssi, a Yamassé, tudo isso foi revertido. Eu sou nascida no Rio de Janeiro, na Tijuca, e o meu pai era militar e a minha mãe era obstetra, e filha de Nanã, e o meu pai, filho de Oxóssi. Então, num determinado momento,
Vovó teve problema sério de saúde e manhã literalmente abandonou a vida profissional dela, né, no Rio, e nós viemos morar aqui na Bahia. E essa convivência, né, trouxe o grande aprendizado. Eu fui iniciada, junto com os meus dois irmãos, Álvaro e Zeno. Zeno é meu dofono, é de Ogum. Eu sou dofonitinha. Né? A minha prima é Gamo, é Nelly Cristina. É minha prima Ângela é de Oxum. E meu irmão Álvaro e é Leonor, que era de Oxum. É de Oxum também. Nós fomos feitos todos no mesmo barco, ou seja, iniciamos no mesmo Omin, no mesmo Axé. No período da Água de Oxalá, que é a última sexta-feira, né, do mês de setembro, nós tínhamos de completar o Orô, a obrigação de carregar a água e depois voltar e ir para a escola. E normalmente a gente estava com um fio de conta, né, no pescoço. E na escola aquilo era o dragão da maldade, vamos dizer assim. Então não era bem visto pelas professoras, né, pelas freiras, né, no caso nas Doroteias, eu estudei nas Doroteias. E até mesmo no Colégio 2 de Julho aquilo não era bem visto. Por força do candomblé, eu acho que a gente não perdia a autoestima. Eu praticamente vim embalada por essa iniciação, né? Tendo o meu Eledá, né? Oxóssi. Eu sou filha de Adjaipapô, Nissambô, Okolô, Danadana, que são qualidades de Oxóssi, né, donos, né, do Cantuá, e da qual a minha Ori também pertence a essa família Arô, a família Uki. Lá no início, né, na pré-história, os primeiros caçadores, né, e a presença de Oxóssi na civilização, na humanidade. E é através dos caçadores que a humanidade encontra os caminhos para construir e agregar a melhor caça, a melhor sobrevivência, o melhor caminho, o melhor local para sobreviver. Então, eu acho que essa história, né, atrelada ao princípio, né, do mundo, né, ao princípio da trajetória da humanidade, é exatamente o que é Oxóssi. Ele que nos provém essa sabedoria. Olô, Eperinlodé, Eperinlodé, Onipapo, Odé, Arole, Comoré, Cum, Comorelo, Eperinlodé. Olô, Eperinlodé, Eperinlodé, Onipapo, Odé arole, comorecum, comorelo, iperinlode, onipapo, iperinlode, onisambo, iperinlode, oculo, iperinlode, oh, que arô. A presença de vovó, a presença da espiritualidade dela, ela se espraiava
não somente pela casa, mas por todo aquele ponto da federação. A gente carregava água, porque tinha um chafariz, né? E não tinha água encanada ainda naquela época, né? Então, a gente carregava água no chafariz e havia uma convivência direta com a comunidade. Nas noites que não tinha luz, né, que faltava luz, a gente ficava, íamos todos para o quarto de vovó e ali eram contadas histórias, né, da família dela, né, de a descendência de vovó Júlia, a descendência de Iá Acalá. E uma das histórias que eu lembro é a história que ela contava sobre o Odjumamã, né, que são os olhos da mãe, ou seja, são os olhos da terra. E eu ouvi a vovó falar, né, do povo do Benin, da origem do Benin, né, da origem de Xangô. Alguns dizem que nós somos, nós Ebá, Araquê, somos descendentes diretos de Xangô, Caô Cabecilê. Talvez por essa proximidade a nossa casa tenha como matriarca Iamacê, que é da linhagem de Xangô. Então, nessa trajetória eu vou, né, juntando as memórias que eu via, né, de vovó e as memórias que a pesquisa também histórica traz para a gente, né? Tudo que eu sou, tudo que eu aprendi, até mesmo as minhas sombras, eu aceito pela filosofia que o candomblé, né, imprimiu na minha vida, imprimiu na minha trajetória. Então, eu gostaria de cantar um pequeno trecho de uma cantiga que diz: Irambe, Irango, Irangomã, Lodossu, Irangomã, Lodofelba, Arodi Diaban, Lodein, Iamacê Malê, Obarelu Luco, Obarelu Luco, Irambe, Irango, Iranguco, Lodossu, Irangomã, Lodofelba, Arodi Diaban, Lodein, Iamacê Malê, Obarelu Luco, Obarelu Luco. Tinha uma coisa também que era da vivência daquela época, que era os vendedores ambulantes. E tinha seu Antônio. Seu Antônio, ele vinha em um, ele comprava as frutas lá em São Joaquim, em Água de Meninos, e vinha caminhando até passar pela Federação. E era uma figura marcante, porque chovesse ou fizesse sol, seu Antônio todos os dias passava mais ou menos naquele horário de 10h30, 11 horas, mais tardar 11h30, vendendo laranja, vendendo mané velho, saputi, como era aquela frutapão, cana, abacaxi, que eram as frutas, né, da nossa cajarana, que era das frutas da minha infância. E era uma coisa muito gostosa. Tinha Vitorino também, que vendia o sorvete. Porque naquela época não tinha a industrialização, era da elite, né? Era, como eu falei antes, né, era do establishment. Era da elite, era dos mandantes. E a gente, que morávamos em bairros mais afastados, a gente não tinha essa prestação de serviço. Então, o pão era vendido no balaio, né, o sorvete era vendido naquelas caixas que eles saíam mercando.
né? Tinham aqueles, os verdureiros, né, que saíam mercando também. E tinha uma coisa que marcou muito na minha infância, na minha adolescência, que era o fio, né, de uma coisa que puxa a outra. Tinha uma coisa peculiar, que era o ralar dos grãos na pedra. Não tinha liquidificador, nem tinha o moinho. Ele chegou muito depois, que é o que quebrava o feijão para fazer acarajé, para fazer acaçá, para fazer abará. Então, a gente aprendia a ralar os grãos nessa pedra, que tinha a pedra redonda, que chamava mão, e a pedra quadrada, né, que chamava a de assentar. Então, era também um detalhe, porque esse movimento de ralar os grãos na pedra é o chamado ejicar, que tanto é um ritmo como é uma dança. Então, por isso que nós temos uma maneira, né, de ombro, um movimento de ombro, que é diferente da escola de samba, né? É da matriz negra, mas eu acredito que é mais elegante, né? Ele é mais miúdo, ele é mais, né? É uma coisa diferente. E isso é proveniente desse costume, né, de ralar os grãos, né, na pedra, que amolece, né, tira as tensões dos ombros, né? Nós somos o primeiro grupo feminino, né, a Tambora Ayô. Ayô quer dizer alegria, felicidade. Irê, Tambor Irê, também quer dizer alegria. Então, nós somos as precursoras. Não era permitido às mulheres tocarem atabaques. Aí, em 2016, eu recebo um convite para fazer um workshop de um mês. Aí eu digo, rapaz, como é que eu vou ter condição de ensinar rum, pi, lé e gan em um mês? É desonesto, não é legal. Então, tem que pensar numa maneira de ensinar as coisas, as pessoas, de uma forma correta, mas que seja ampliada. E a maneira de ampliar foi extrair as células matrizes desses ritmos, do agueré, do daró, do opanijé, do alujá, tanibobé, qual foi o outro mais? Djambele djambe? Novassi, a gente ensaiou, mas que a gente tem mesmo são esses, né? E aí, assim, sintetizar esses ritmos, ou seja, ver as células matrizes desses ritmos, para que ele pudesse ser tocado por seis runs, que são aqueles atabaques maiores, simultaneamente. Agora, detalhe, por mulheres. Não me amarro a dinheiro, não, beleza pura, dinheiro não, a carne dura, dinheiro não,
a formosura, dinheiro e moço lindo do Badauê, beleza pura, federação, beleza pura, dinheiro e beleza pura. Nós tínhamos um modo de tratamento na década de final de 70 para 80, que quando as coisas estavam muito boas, então todo mundo dizia, beleza pura, vamos chegar junto, o que seria chegar junto hoje, né? Então, por conta dessa expressão, no carnaval, estava passando os filhos de Gandhi, e eu sou meio baixinha, e o Caetano estava do lado, assim, e eu me espichando para ver os filhos de Gandhi, e ele me levantou, imagine, ele me levantou para eu ver, né, a passagem dos filhos de Gandhi na avenida. E aí, depois de um tempo, ele fala, dentro daquele turbante dos filhos de Gandhi, é o que há, toda a força da carne, tudo fica muito elegante. Deixa, né, toda a minúcia.